Palmeiras ganha grande disputa aí, ó, em questão de camisa. Empresário do Cavani falou que a gente já trouxe aqui. E também a boa ação do Marcos Rocha. Ó, e ele deu uma declaração aí engraçada. O cara tá na rede muito mais que 90 minutos, então roda a vinheta! Avante, torcedor palmeirense! E aí, como vocês estão? Eu estou ótimo, é, torcedor? É o seguinte, pra começar, com chave de ouro, vai embaixo, se inscreve, amassa o like, clica no sininho pra fortalecer, torcedor. Só assim eu tenho todo o retorno de vocês. Fechou? Família palmeirense! Eita, é o seguinte, torcedor. Então a gente tem aí o Marcos Rocha, ele doou 100 cestas básicas para a torcida organizada do Palmeiras, onde eles estão fazendo uma campanha, uma ação social para poder doar cestas, arrecadação de alimento, todas essas paradas nesse momento difícil que a gente está passando. Legal, show de bola, é uma boa ação, toda boa ação é bem-vinda, é legal a gente exaltar isso. E diversos jogadores aí, a gente imagina que estejam fazendo essas boas ações. Obviamente, o jogador não é obrigado a notificar, ah, fiz isso, fiz aquilo, doei isso, doei aquilo. Não, não é isso, não precisa disso, mas quando a gente descobre, a gente sabe que ele tá fazendo, então é ótimo, é uma maravilha, né? Porque aí a gente fica feliz e sabe, meu, esses caras, eles têm dinheiro e podem fazer isso. Ele também comentou aí do rebaixamento do Cruzeiro, que ele falou, cara, é uma maravilha ganhar do Cruzeiro, os caras, eles são rivais demais, e ele falou, ó, o Cruzeiro caiu nos meus pés. E foi mesmo, né? Foi no jogo que a gente acabou derrubando os caras. Ganhamos de 2-0 com um gol do Zé Rafael e outro do Dudu. Eu tenho certeza, é verdade, é isso mesmo. Eu puxei na memória aqui. Foi o último jogo, né? Eu queria ter ido nesse jogo, só que teve que ir com torcida única, sacanagem. Então aí, agora ele vai zoar muito, né? Porque o cara é rival, sempre jogou contra quando tava no Galo, agora no Palmeiras. E o Cruzeiro é, teoricamente, um rival do Verdão. E a Puma, o Twitter global dela, fez uma enquete com diversos times, diversos torcedores, muita coisa. E o Palmeiras ganhou essa enquete, olha só. Então tinha aí time inglês, time italiano, time mexicano, time peruano, tinha mó galera. Então a história é a seguinte, eles fizeram a enquete e funcionou dessa forma. O Palmeiras deixou pra trás aí, ó pessoal, o Manchester City nas oitavas de final, o Independente nas quartas, Valência na semi e por fim venceu a decisão no primeiro uniforme do Chivas. E nessa disputa o Palmeiras tinha do outro lado da chave, o Milan e o Newcastle. Isso daí mostra então, cara, a camisa do Palmeiras é linda e obviamente a torcida foi em cima, ó, e sarrafou, foi lá, conseguiu ganhar essa pro Verdão. Show de bola, né, torcida? Valeu a pena. E é óbvio, né, nisso daí, hoje em dia, como a gente não tem nada pra fazer, a galera tá aí, não tem futebol, então onde tem votação a galera tá entrando aí e farmando, e fazendo valer a pena. É, e a torcida do Corinthians tá muito brava com o time, ficou ferrada. Porque hoje é o aniversário do Edmundo, aliás, parabéns animal, você é um dos meus maiores ídolos. 49 aninhos, show de bola, jogou muito no Verdão, monstro, monstro. E nisso daí, o time do Corinthians no Twitter foi lá e parabenizou o Verdão, colocou até que por uma passagem rápida, o Edmundo ainda conseguiu lá boas vitórias em pouco tempo, etc e tal, isca sachês. Mas o que interessa é que a torcida ficou bem louca da vida. Eu entendo também, porque você vai parabenizar o rival do adversário, sendo que ele jogou pouco tempo no seu time. O Edmundo, cara, os maiores títulos dele, obviamente, é entre o Palmeiras e o Vasco. Então, pega um pouco mais isso. E aí, o que vocês acham dessa notícia? E se fosse o Palmeiras fazendo ao contrário? Vocês achariam ruim também? E o empresário do Cavani, que é meio irmão dele, foi e falou, ó, times interessados aqui da América do Sul, teve o Palmeiras, o Flamengo, o Grêmio, o Inter. É, gente, teve bastante time aí que se interessou, então, pelo cara. Só que ele falou, ó, é um pouco difícil, questão de salário, tudo isso. Bom, o Cavani, eu já trouxe aqui, ele ganha 47 milhões de reais por ano, é uma puta grana, é embaçado. E os jornalistas foram lá e procuraram o Palmeiras e perguntou, e aí, meu, houve realmente essa negociação? Houve realmente essa sondagem? Vocês foram atrás, procuraram? E o Palmeiras falou que não, não houve. Bom, eu
sempre parto daquela coisa, a gente tem dois pontos aí. Primeiro, o Palmeiras está fazendo isso para não mostrar que está se movimentando, porque eu acho muito perigoso da forma que está o mercado hoje realizar uma contratação, principalmente essa, que é uma contratação muito cara. Ou então o empresário dele já tá fazendo um leilão, né? Porque o cara vai sair do Paris Saint-Germain, o contrato vence em junho, então precisa jogar o valor dele lá em cima, em salário, em tudo, para os clubes europeus não quererem perder. Um exemplo, o Napoli, onde ele já jogou, ou então o Atlético de Madrid, esses times. Torcedor, comente aqui embaixo o que vocês acham disso. Não se esqueçam de dar uma passada nas redes sociais pra gente trocar aquela ideia. Se inscrevam, deixa o like, vamos nessa, um grande abraço e falou!